Queridos amigos, bom dia! Primeiro bom dia do dia, porque daqui a pouco eu vou falar outro bom dia. Estamos ali com o cavalinho montado, mochila cúrtulo, com a capa de chuva dela. Eu com a minha, porque hoje vão ser quase 50 quilômetros de muito barro e muita lama. Hoje vai ser o dia inteiro assim. Mas é isso que nós teremos para hoje. Lama, brejo, pantano. Como diz a Lemoa, vamos ter pantano hoje. Muito bem, pessoal. Que bom estar aqui com você. Oh, que bom você estar aqui comigo. Olha aí, hoje a gente tem 46 quilômetros, é a meta. Saindo de Santa Terezinha até chegar em Rio do Campo. Tá bem molhado. É, vai sujar bastante. É, bastante lama. Eu não sei se eu vou conseguir chegar até lá. Se eu conseguir algum lugar ali no meio do caminho para dormir hoje. Não tem mais verba para hotel não. Acabou ontem a verba. Tem que dormir embaixo de algum lugar aí. Uma câmera só hoje, essa que está na mão. Agradeço as imagens a Dani e o Edson que cederam essa câmera emprestada pra gente. É a única câmera à prova d'água que eu tenho. Então a outra está guardada porque não tem condições de usar. Olha aí, acho que vai ser assim o tempo todo hoje. Olha aqui, que horror. Aí, uma plantação diferente. Quero, quero. O senhor ali atrás parou para conversar comigo. Aí ele falou que aquelas coisas de sempre, né? O homem mais louco do mundo, andar de bicicleta nesse banhado, essas coisas aí. Aí ele falou que por aqui não se vê mais ninguém andando de bicicleta. Ninguém tem bicicleta, aquilo que eu falei, né? Você não vê bicicleta aqui, não vê, não vê. E aí ele perguntou, falou, ah, é caro uma bicicleta dessa, né? Eu nunca falo preço. Aí eu falei, é. Essa daqui nem é tanto. Eu já emendei. Bom, depende, né, do que é caro. Ele falou, ah, mas é bem uns mil reais é essa bicicleta, né? Falei, é por aí. Um segundinho sem olhar o GPS. Saí da rota. Mas ó, acho que eu vou deixar essa vista agora e descer pro outro lado. Morro do Taió Santuário. É, vou passar do lado. Vou passar do lado desse tal do Morro do Taió que tá ali, ó. Encobertão, mas não vou subir lá não. Primeiro porque tem que deixar a bicicleta embaixo. O pessoal falou que não dá pra subir de bicicleta. Não sei se não dá, né? Mas, do jeito que tá hoje eu não vou não. Aqui pelo menos acho que não vai ter tanto carro, né? Uma estradinha dessa. Olha ali atrás, o que eu falei? É um demônio mesmo. Estamos aqui na Assembleia de Deus. E eu acho que achei um balde com água ali. Água que cai lá de cima. Então eu vou tentar jogar uma água aqui na relação, porque ela já está roncando. Apoiar na perna e girar. O balde. Vamos ver se tem água aqui. Jogar na suspensão. Ui, rapaz, não tem água. Vai ter a suspensão. Joguei tudo ali e vai ficar sem. Barulhinho de câmera girando. Praticamente um brinco. Vamos andando. Olha que louco, as ondinhas do mar. Chulepe, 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 a Lemoa ia falar. Mais fumo. Vamos fazer assim, ó, eu tive uma ideia aqui. Já que faz uns meia hora, mais ou menos, que não chove forte, eu vou tirar outra câmera. Ai, caralho. Vira, né? O bicho não para em pé, velho.
Numa dessa arregaça um negócio desse daqui, fudeu. Eita, falei palavrão. Desculpa aí, pessoal. Às vezes escapa, não tem jeito. Tá aí, vamos ver quanto tempo, o trambolho. Vamos ver quanto tempo a gente aguenta sem chuva. E... caracas, velho, olha. Onde será que eu quebrei? Framezinho, perdi. Vai pra escola? Tá certo, tem que estudar. Senão acaba que nem o tio aqui. Escola. Não sei o que é EI. É Municipal Serra do Cascalho. Então é isso, nós estamos na Serra do Cascalho. Nós e essas vaquinhas aí, né, vaquinhas? Olha aí a situação até agora. E aí o pessoal fala assim, ah, mas muitas provas de MTB que eu faço, eu fico assim também. Pois é, querido amigo. Mas na hora que você termina a prova, tem aquela ducha, vai pra casa, chuveiro quente. E eu não, né? Eu não sei nem onde eu vou dormir. Nem sei se vou tomar banho. Aonde eu vou tomar banho? Não sabemos. Olha ali, rapaz. Peraí, peraí. Só tô vendo uma cabeça ali atrás da cerca. Olha lá um pavão, cara. Tá indo embora, pavão. Velho, um pavão. Que louco, né? Olha só. Parei aqui e vi um pavão. Eu não vou conseguir lá ver o pavão, mas vocês viram que tem um pavão? Olha ele lá. Não é maluco? Na Serra do Cascalho eu parei e vi um pavão. Agora, enfim, talvez realmente a gente vá descer. Deixa eu segurar com as duas mãos aqui. Muito barro, não dá pra confiar, não. Isso aí, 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 aí vai. Com força agora. Aí saiu. E aí? Vocês que vão me falar se a paisagem compensa. Talvez um dia que tenha menos barro, né? Ou que não tenha barro, de preferência. Muito bem, a gente chega aqui na funerária. Ai, nossa senhora, eles têm que mudar isso. Eles têm que mudar isso aqui, se fazer tudo isso chegar na funerária. Pô, já ia esquecendo de filmar pra vocês, hein? Vamos lá. Ih, cara, isso é uma longa história, já te conto. Peraí. Me chamou de garoto, já tá bom. Me chamou de garoto, eu já saí no lucro hoje. Perdi de gravar aqui o banho de mangueira do posto aqui. Olha onde vai ser o banho do Josa aí. Ninguém sabia onde era o banho do Josa, né?
Olha o trigo. O José já tá com meio banho tomado hoje. Vou tirar essa capa, cara, que agora tá dando calor. Eu fiz um sanduvinha lá no hotel. Hoje é o primeiro dia que eu comi carboidrato nesses 5 dias. Nos outros dias eu não como carboidrato, eu não sinto fome quase. Hoje eu comi carboidrato, ó, a fome já batendo. Mas vamos lá, meu orçamento diário é 24, 30 pilas. E como eu gastei 60 para ficar no hotel com café da manhã incluso, então eu comi o que tinha. Porque ontem eu já tinha gasto na padaria de manhã e aí gastei com o hotel. Então, sem chance de gastar hoje. Não é só a chuva que tá chegando, tá? É o frio também. Nossa senhora, que frio que deu agora. Vou parar ali, encostar ali e pegar a capa de chuva de novo. Ixi, olha a chuva lá, que forte. Ali do outro lado, pra onde a estrada tá virando. Vamos lá. Agora ela veio, né? Tem acostamento na estrada, sim. Tem um pedacinho ali com lama, escorregadio. Às vezes não tem nada. Vocês estão pensando, né? Que Josa não toma chuva. Toma! Olha, eu tomando chuva, ó. Eu sei que ali atrás, daquelas morrebas, tem umas outras estradinhas que dá para fazer esse percurso por ali. Mas aqui é onde o pessoal da Associação dos Municípios do Alto Vale me mandaram um GPX, porque eles estão querendo fazer o circuito deles. A gente veio aqui para ver como é que é. Lá eu acho que é mais legal, né? Aquelas morrebas lá e tal. Nem sempre é do jeito que a gente quer, né? É o imprevisível, meus amigos. É isso aí. Qualquer hora eu vou falar sobre o imprevisível para vocês. Rumo ao desconhecido. Ô moço de bicicleta, o senhor não está precisando de um banho quente, um prato de sopa e um quarto para tirar uma soneca? O senhor está com cara que está precisando dessas coisas? Será que aquilo ali é sinal de que eu posso tirar definitivamente a minha capa de chuva? Parece que vai abrir, né? Muito bem, queridos amigos, estamos a 500 metros de terminar o trecho de 50 km de hoje. 3h30 da tarde, estamos em Rio do Campo. Será que eu encontro um lugar aprazível para acampar aqui hoje? Né? Dizem que todo assim, ó, entendeu? Aqui que acabou. Pronto. Esse posto de gasolina aqui. Opa, tudo bom? Ali na frente, ó, segue a viatura do Sargento Antão. O Sargento Antão já até sabia de mim, que eu fui abordado lá em Taió pela polícia militar, não contei isso pra vocês ainda, ia contar depois. Então eles já estão até sabendo que eu tô rodando por aqui. E ele me deu a dica de ficar ali no CTG. Falou que o CTG tem estrutura de camping, banheiro quente, tudo. Opa, já gostei, hein? Olha que bonitinho, e tá chovendo de novo, cara. Boa tarde. Tudo bem com os senhores? Tudo. Então tá bom. Allan Kardec, tá por aí? Tá lá pra dentro, eu acho que tá o bichão. Aquele rapaz ali puxando aquela faixa é o Allan Kardec. Me deu autorização pra ficar lá, acampar. Legal, né? Banheiro quente. Será que vai ser aqui a casinha do José Júnior hoje? Banheiro quente eu não acredito mais. Vamos ver. Falou que tem luz. Será? Tem luz? E não tem chuveiro aqui. Vai ser banho de caneca, será? Olha só a vida. Aqui, ó, é onde eu provavelmente, tudo indica, acamparei hoje à noite. Eu tô perseguido, né? Se é besouro, morto. Como é que chama? Morcego. Aqui tem uns banheiros, tem luz, tem água. E aqui dentro ali, talvez ali seja um bom lugar, né? Pra eu armar a barraca. Vou estudar isso aqui ainda, queria achar um lugar pra tomar um banho quente, porque eu tô congelando hoje. E hoje tá meio frio aqui.
Mas aqui não tem banheiro quente. Hotel Rio Campense, Upa Upa Cavalinho, uma história muito louca. Daqui a pouco eu conto pra vocês. Hoje eu pedalei bastante na chuva. E aí, enquanto eu pedalava na chuva, cara, pensava em pizza. Nossa senhora. Pizza, pizza, pizza. Mas, aqui é a pizza do Josa hoje, ó. 20 pila resolve a fome. Esquece a pizza por enquanto. Então, eu disse que ia explicar direito, né? Vamos explicar direito esse negócio. Eu cheguei aqui em Campo Alegre. Logo na entrada ali encontrei com o Sargento Antão. Aí parei o carro ali e falei para ele, expliquei para ele. E nesse tempo eu usei a internet do ginásio de esportes. Consegui falar com a Lemoa. A Lemoa tem um cara que trabalha com ela lá na Cruz Hearts. E o cara é daqui de Rio do Campo. Ele falou, ó, fala pra ele que o padre lá da cidade também ajuda e deixa a turma acampar ali perto da igreja e tal, não sei o que, do lado da igreja eu vim pra ver a igreja. Quando eu cheguei na igreja, o padre não tava, o padre tá em Florianópolis e em Joinville. Fui na secretaria ali, né, pastoral, e a moça falou que o padre paga a pastoral, né, paga diária de hotel pra quem tá nessa situação. Só que o padre tava viajando. Puxa, e agora? Agora eu fiz. Daí eu fiz a moça passar a mensagem pro padre, falar com o padre, foi lá, foi, voltou, tá, que o padre autorizou a estadia aqui no hotelzinho. Eu vim pra cá, né? Sou bobo nem nada. Ai, ai. Mas enfim, estamos aqui, essa roupa secando, já lavei roupa de novo, já comprei uns negócios ali, fiz uma comida, porque realmente, assim, a ordem do dia é economizar. E agora vamos dormir. É 1 e pouco da manhã. Agora já é quase 2 da manhã. Eu acordei para trocar a bateria do negocinho ali. E aí eu lembrei que eu não tinha gravado esse vídeo aqui, né? Não tinha dormido, capotado, sem gravar. Vim gravar para vocês. Então amanhã a gente vê. Amanhã a Lemoa tá vindo para cá. Coisa, né? Boa, a gente vai encontrar. Mas amanhã eu conto essa história toda, tá? Like no vídeo, se inscreve se não for inscrito ainda e clica nos links da descrição do vídeo para conhecer nosso projeto Apoia-se e quem sabe se tornar mais um dos queridos apoiadores do canal. Beleza? Tá bom? Beijo. Tchau, até amanhã.